Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a meu canal. Você que anda de moto e não consegue enxergar praticamente nada devido à sujeira, os arranhões da viseira do seu capacete, forçando a você inclusive a andar com a viseira aberta, saiba que essa conduta é passível de multa. O vídeo de hoje é voltado para você. Eu vou ensinar como deixar sua viseira nova, praticamente zerada, utilizando um único produto. Ficou curioso? Então acompanhe o vídeo. Muito bem, antes de utilizarmos o produto, vamos ver aqui a situação dessa viseira. Veja aí, pessoal, se a câmera consegue captar. Está bastante suja, alguns arranhões superficiais, outros mais profundos. Praticamente embaçado a visão aí ao utilizar esse capacete com essa viseira. Então vamos tentar recuperar, removendo aí os arranhões mais superficiais e melhorando a questão da limpeza aí consideravelmente. Então vamos lá para a bancada. Muito bem, vamos lá para o processo de revitalização da viseira. Veja novamente a situação dessa viseira, como está suja, arranhada, praticamente não enxerga nada com essa viseira, ok? Então o produto que eu vou utilizar aqui, pessoal, é um produto que eu já utilizo há muitos anos na minha moto, inclusive na revitalização das peças plásticas da moto. Tem um vídeo gravado recentemente, vou estar postando aqui, deixando o link na descrição do vídeo. É o famoso WD-40, um lubrificante multiuso. É sensacional, tá? Ele vai revitalizar toda a sua viseira, lembrando que ela é constituída de policarbonato. A gente vai conseguir recuperar esse policarbonato utilizando simplesmente o WD-40. Eu vou precisar também de um pedacinho de esponja, ok? E para finalizar, papel toalha ou um panozinho de microfibra. Então é muito simples, você vai aplicar o produto na parte frontal da viseira. Nós vamos depositar um jato aqui bem generoso. E com o auxílio de uma esponja, você vai espalhar todo o produto na viseira da sua moto. Você vai fazer esse processo na parte interna e na parte externa, ok? E aí, finalmente, depois desse processo, nós vamos finalizar com o papel toalha ou um panozinho de microfibra. Retire todo o excesso. O legal é que nos dias de chuva vai repelir a água que porventura colida com a viseira, ok? Essa é uma outra vantagem de utilizar este produto. Muito bem, vamos agora repetir o processo na parte interna da viseira. Vamos aplicar o produto na parte interna, nosso famoso WD. Você pode estar removendo a viseira, fica até mais simples o processo, ok? Mas eu vou fazer com a viseira no capacete mesmo. Processo simples, fácil, rápido. Garanto que o resultado é sensacional, vocês vão comprovar já já. Retirando o excesso com o papel toalha. Veja que é fantástico. Vamos passar mais outro papel toalha e volto para mostrar o resultado final. Muito bem, pessoal, já estou finalizando aqui o polimento com papel toalha. Veja como ficou a viseira. O resultado é fantástico, praticamente nova. Removendo os arranhões mais superficiais, logicamente que os mais profundos eles permanecem, tá? Mas, no geral, é fantástico o resultado.
tá? Aconselho aí, você vai se surpreender. E o legal é que a parte externa da viseira vai ficar praticamente impermeável à chuva, beleza? No próximo vídeo eu vou dar uma dica para você como evitar que a viseira, a parte interna da viseira, fique embaçada, tá? Aguarde aí os nossos próximos vídeos. Se inscreve aí no canal para ficar atualizado. Muito bem, pessoal, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Nos vemos em breve. Ative o sininho. Valeu, galera. Até a próxima. Show!